E tem 20 processos, 48.500, 4388, 2011, 74. Pedido de medida cautelar interposto pela UTE Parnaíba 2, Geração de Energia SA, em face da exigência de recomposição de lastro, aposta de garantias financeiras e penalidades relacionadas aos contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, decorrentes do leilão número 2 de 2011, ANEEL A-3. Diretor relator, Dr. André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. Senhores diretores, esse foi um processo que eu trouxe na última terça-feira, na última sessão, e diante de uma sustentação oral, retirei e retrago a pauta. Então, começo a leitura aqui do relatório do meu parágrafo 5º, que em 24 de março fui designado relator da matéria. E em 15 de abril, sessão plenária passada, iniciou-se o julgamento feito, ocasião em que, após sustentação oral do representante da requerente e a representante da CCE, em sustentação oral, alegou que o cronograma de assinatura do CCAR é estimado, que a requerente não teria demonstrado diligência, pois houve 40 chamados trocados entre o interessado e a CCE, que a requerente seria a única participante do leilão 2A-3, que ainda não teria assinado os CCARs, que a assinatura do CCAR seria uma entre várias outras exigências apresentadas pelo financiador para a liberação dos recursos, que a unidade geradora 1 da UTE já estaria em operação em teste desde fevereiro de 2014, liquidando ao PLD, o que traria benefício à requerente. Essa é uma alegação que carece de maiores aprofundamentos e análise, e o pleito não deveria ser considerado diante de precedentes desfavoráveis, porém não apontou precedente. Em conclusão, sustentou que a requerente teve à sua disposição diversos meios para cumprir com sua obrigação de assinatura dos contratos e que a Câmara não seria responsável pela assinatura de CCARs, obrigação dos agentes compradores e vendedores, mas apenas pela disponibilização dos meios para tanto. Argumentou que não existiria culpa exclusiva da CCE e que não haveria nexo de causalidade entre o fundamento do pedido e o atraso da usina. Dessa forma, para aprofundar as discussões acerca das alegações apresentadas pela representante da CCE em sua sustentação oral, retirei o processo da pauta da 12ª reunião pública ordinária da diretoria, reunião passada. E por meio de petição protocolada em 17 de abril, a requerente apresentou esclarecimentos quanto aos argumentos expostos pela representante da CCE em sua sustentação oral. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pelo Dr. Guilherme Baggio, representante da UTE Parnaíba 2. Bom dia, senhores diretores, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral, senhoras e senhores. Eu vou fazer apenas alguns esclarecimentos em face da última reunião, como mencionado pelo relator, diretor André. E eu começo com um dos fatos, talvez, que seja mais agravante da conduta da requerente, que foi mencionado aqui na exposição da CCE, que é o fato da usina ter operado ou estar operando desde fevereiro, né, uma afirmação de que ela estaria operando desde fevereiro e se beneficiando do preço de liquidação de diferença, PLD, no mercado de curto prazo, PLD, como os senhores sabem, no teto. Isso não corresponde à realidade. Eu acho que isso é uma das questões mais relevantes que eu gostaria de esclarecer aos senhores. Uma simples consulta à ONS, por meio de qualquer uma das superintendências aqui dos senhores, da agência, desculpe, pode constatar que a usina operou do dia 22 de fevereiro ao dia 3 de março, em volumes relativamente pequenos no início, até atingir a potência de a quantidade de 172 megawatts médios no dia 28 de fevereiro, e dali em diante reduzir nesse. E essa operação, ela se deu, isso é muito importante, senhores, ela se deu num contexto de manutenção das outras unidades geradoras do complexo do Parnaíba.
Então houve uma realocação de gás natural de outras unidades para essas usinas, para essa unidade geradora, e ela simplesmente não resultou em benefício para o empreendedor, porque as outras unidades que não geraram ficaram expostas, e essa efetivamente compensou uma situação de prejuízo causado pela não geração daquelas outras unidades. Mais do que isso, a origem dessa geração decorre de um pleito feito pelo empreendedor de maximizar a geração do complexo do Parnaíba. Isso foi feito a partir de requerimentos à ONS e à própria ANEEL, no caso a SRG, na medida em que foi informado ao operador nacional e à agência reguladora da disponibilidade de gás natural em volumes pequenos, mas que se fosse feita uma realocação de gás para aquelas unidades todas, considerando a primeira unidade geradora do Parnaíba 2, que é o TE Maranhão 3, seria possível agregar mais 30 megawatts médios ao sistema. Eu trago aqui a correspondência que foi destinada ao senhor Hermes Schipp, ao ONS, 19 de março, da SRG, em que é dito o seguinte: embora seja uma operação atípica, tendo em vista as atuais condições sistêmicas de suprimento energético, qualquer aumento de capacidade de geração das usinas é bem-vindo, principalmente em casos que nenhum ônus a outros agentes é vislumbrado. Desta forma, concordamos com a operação solicitada. No entanto, senhores, não foi possível dar prosseguimento a essa operação por questões técnicas. E tanto é que a usina, a primeira unidade da UTE Maranhão 3, não gera desde o dia 18 de março, quando gerou a última vez, um dia só, 12 megawatts médios. Então, a afirmação de que a usina estaria em teste, se apropriando de um PLD elevado, não corresponde à verdade. Aconteceu nesse período, e esse período foi para compensar as outras unidades que saíram. Acho que esse era um esclarecimento importante, que a empresa deveria fazê-lo e faz nessa oportunidade. Um outro esclarecimento que eu gostaria de trazer aos senhores diz respeito aos precedentes que essa agência e essa diretoria, especialmente, aliás, a diretoria da agência nos últimos anos, vem dando em relação às discussões quanto a eventos excludentes de responsabilidade. A questão que ora se coloca é se o atraso na assinatura de um CCAR pode justificar a excludente de responsabilidade para a incidência do o artigo 6º da resolução 595, especialmente no que diz respeito à decisão de prorrogar o início do contrato ou, eventualmente, apresentar contrato de energia de substituição e ter a ela aplicada a regra do que se convencionou chamar o ICB online. Nosso entendimento é que, mais do que toda a história dos precedentes, nós tivemos há duas semanas atrás, especialmente no dia 8 de abril, uma decisão de uma mesma usina do mesmo leilão, em que foi essa diretoria entendeu que, havendo um atraso que não é de responsabilidade do empreendedor, o gerador teria a ele devolvido o prazo desse interregno que não foi ele que deu causa, né? Esses precedentes reconhecem, no nosso ponto de vista, um entendimento da agência que se consolidou e que ora se reclama uma aplicação isonômica aos demais casos. Isso no mérito, né? E no mais, o último ponto que eu gostaria de destacar aos senhores é que na última audiência a gente teve a oportunidade de afirmar que se tratavam de 278 dias incontroversos e que nós acrescentaríamos a esses 278 dias, como dito pela própria CCE, item 27, eu vou ter a oportunidade, peço a licença dos senhores para ler, diz o seguinte: registre-se ainda que o intervalo de tempo entre o final da coleta de informações do primeiro quadro e o início da validação do CCAR, segundo quadro, ocorreu em razão de uma pendência no envio de informações por parte da distribuidora Energisa Sergipe, distribuidora de energia SA. Então, não há dúvida que,
voltando, né? O primeiro marco, que é o final da coleta de informações, e o segundo marco, o início da validação do CCAR, nós temos transcorreu 278 dias, prazo esse que nós pedimos nos seja devolvido. Mas, pedimos também que nos seja devolvido do dia 21 de agosto de 2013 ao dia 19 de setembro de 2013, em face da validação por parte da UTE Parnaíba 2 e o início comunicado para a chamada na assinatura, esse prazo também, no nosso entendimento, não resta dúvida que é um prazo que deve ser devolvido ao empreendedor. E nesse contexto, senhores, como nós entendemos que esses são prazos incontroversos e nós temos aqui a possibilidade de uma discussão não apenas da medida cautelar, mas também do mérito da demanda, do recurso, do requerimento, do processo, nós, nessa oportunidade, renunciamos, então, o prazo até os 503 dias que nós solicitamos, para permanecer com esses 307 dias, de modo que nós entendemos que, nesse caso, não haveria mais o que discutir, uma vez que a própria CCE reconhece a incontroversia desse atraso. E nesse contexto, então, entendemos que, dados os precedentes dessa diretoria e essa condição, que, teoricamente, em princípio, não haveria necessidade de um exame mais aprofundado, se os senhores entenderem que é o caso de julgar o mérito desse requerimento, nós não discutiríamos, então, o restante. Ficaríamos apenas com esses 307 dias, o que para nós seria mais do que suficiente, seria suficiente para colocar a usina em operação. Usina essa que, apesar da primeira unidade já estar pronta, eu destaco, ela, como foi atestado pela SFG, não foi concluída. E eu peço que nós, como disse na última vez, não sejamos prejudicados pelo avançado da obra, mas tenhamos o prazo para a conclusão desse empreendimento, de modo que a gente possa não só colocar a usina em operação como um todo, e manter o complexo do Parnaíba operando e atendendo ao sistema interligado e aos seus contratos. Muito obrigado. Procuradoria, tem alguma informação adicional? Já tinha se manifestado na reunião passada, só destacando a necessidade da observância dos requisitos da cautelar, e que o processo não foi examinado pela Procuradoria, mas só para reforçar que, em relação ao fumus boni iuris, que é a caracterização mesmo do atraso que não foi causado pelo agente, à luz das manifestações recentes da diretoria, é necessário que seja avaliado caso a caso e toda a cadeia de datas e de trocas de correspondências para efetivamente se caracterizar qual daqueles períodos efetivamente caracterizam um excludente, se de fato ficar caracterizado algum período de excludente de responsabilidade. Trata-se do exame do pedido de concessão de medida cautelar interposto pela UTE Paraíba 2, geração de energia, no bojo do pedido de reconhecimento de cláusula excludente de responsabilidade pelo atraso na implantação da UTE Maranhão 3. E como fundamento do pedido da cautelar, a requerente expôs atraso da CCE, que impactou decisivamente na obtenção do financiamento, com reflexo decisivo no cumprimento do cronograma de obras do empreendimento. A assinatura do CCAR estava prevista para 2 de maio de 2012, conforme o cronograma do leilão 2/2011, até o protocolo do pedido, porém não foram assinados, o que implicaria em atraso de 684 dias, dos quais 181 dias seriam de sua responsabilidade, a empresa reconhece, e 503 dias restantes atribuível à CCE. Entretanto, nos autos, tem-se como inconteste o prazo de 278 dias, que era a dúvida na sessão passada, onde tem um documento que a própria CCE reconhece. A ausência de assinatura do CCAR como condição indispensável para obtenção do financiamento de longo prazo.
A diligência do empreendedor seria comprovada pela intensa participação de sua controladora, Eneva, na recuperação da OGCIS Maranhão Petróleo e Gás, fornecedora do combustível, e o quadro grave e atípico por que passa o setor elétrico brasileiro impossibilitaria a contratação da integralidade da energia elétrica relacionada ao TE Maranhão 3 por conta da conjuntura hidrológica desfavorável e o baixo nível de reservatórios. Por considerar a previsão para entrar em operação comercial das unidades geradoras em 31 de dezembro de 2014, a interessada requereu com fundamento no Poder Geral de Cautela da agência e no artigo 6º da Resolução Normativa 595/2013, a suspensão ou a prorrogação do início dos suprimentos dos CCARs vinculados ao TE Maranhão 3 por 305 dias, de 1º de março de 2014 a 31 de dezembro de 2014. Com o consequente afastamento das obrigações de recomposição de laço e das demais consequências regulatórias e comerciais do atraso na entrada em operação comercial até decisão de mérito. Então, já adianto que não vou apreciar o mérito do processo, apreciar a cautelar. E para apreciar a cautelar, nós temos que analisar dois pontos: a fumaça do bom direito, se há ou não, e o perigo da demora. A Procuradoria da ANEEL esclareceu que, no exercício do Poder Geral de Cautela, são subsidiariamente aplicáveis as disposições do Código do Processo Civil, respeitadas as peculiaridades próprias do processo administrativo. Afirmou que requisitos para o deferimento da medida cautelar são a verossimilhança das alegações apresentadas, que é a fumaça do bom direito, e o fundado receio de dano irreparável, difícil reparação, perigo da demora. Os argumentos apresentados pela requerente e pela CCE permitem concluir que tanto a verossimilhança das alegações apresentadas quanto o fundado receio de dano irreparável ou de difícil reparação encontram-se presentes, o que autoriza, senhores diretores, o deferimento da medida cautelar pleiteada. Com efeito, essa diretoria colegiada vem decidindo no sentido de que a mora atribuível exclusivamente à CCE ou aos agentes compradores, no caso as distribuidoras, na disponibilização para assinatura dos contratos oriundos de leilões de energia, sejam eles contrato de energia de reserva, CCERs, ou então o contrato no ambiente regulado, CCARs, constitui razão para o reconhecimento de ocorrência de ato omissivo do poder público excludente da responsabilidade dos empreendedores pelo atraso. Decisões nesse sentido foram proferidas pelo despacho 4.852, de 29 de dezembro de 2011, Eólica Carai 1, 2, 3, Taíba, Águia, Taíba, Andorinha e Colônia, pelo despacho 3.230, de 2013, Eólica Osório, e pelo despacho número 4.003, UTE Pernambuco 3. Também no mesmo sentido, destaca-se o recente despacho 1.154, de 8 de abril de 2014, preferido nos autos do processo citado, referente ao Complexo Santos, que é Eólica Santo Antônio de Pádua, São Cristóvão e São Jorge, no qual, em decisões de mérito, se reconheceu excludente responsabilidade por atraso nas assinaturas dos CCARs relativos a usinas participantes do mesmo leilão, desta que está em apreço, que é o leilão 2 de 2011. Acresce-se que, diante da dúvida suscitada pela sustentação oral da representante da CCE e do compromisso assumido na sessão plenária passada de aprofundamento na investigação dos fatos, verificou-se que a Câmara, mediante a carta 898 de 9 de abril de 2014, protocolada em 10 de abril, porém ainda não juntada aos autos, apresentou manifestação quanto ao pleito requerente. E transcreve-se aqui excertos da manifestação da CCE. Eu praticamente reproduzo o que foi dito na sustentação oral. Se não houver objeção, então eu passo aqui a leitura. São aqueles argumentos colocados pela Solange na sustentação oral, todos se rememoram. Constata-se, pois, consoante informado pela própria CCE, essa era a informação que estava nos autos e retirei do processo para ver com os próprios olhos, digamos assim, ter total segurança, apesar da assessoria já estar informando que constava, já ter informado na sessão que constava dos autos desse ofício. Então, constata-se, pois, que, consoante informado pela própria CCE, após a apresentação das informações da requerente, em 18 de julho, que foi a primeira etapa do processo, efetivamente decorreu o lapso temporal de 278 dias, até que a CCE, em 22 de abril de 2013, ou seja, de um domingo que foi protocolado em julho de 2012, pudesse submeter aos agentes compradores e vendedores a minuta do CCE para validação, ou seja, segunda etapa do processo.
Então, na primeira etapa, nós temos a informação da requerente que na primeira etapa, efetivamente, ocorreu o lapso de 278 dias. E em 22 de abril, pudesse submeter aos agentes compradores e vendedores as minutas dos CCRs para validação, que é a segunda etapa do processo. A CCR informou que o atraso seria decorrência de pendência de envio de informação por parte da distribuidora Energisa. E aqui é aquele trabalho que estamos realizando, e fizemos já até uma reunião conjunta com a área técnica para depurar as razões do atraso. Por exemplo, temos que identificar maneiras de aprimorar. Não é razoável que de um rol aí de 32 distribuidoras, o fato de uma distribuidora não assinar, a gente atrasar todo o processo de liberação dos CCARs. Ou seja, tem que identificar alguma maneira de acionar a distribuidora que não está assinando, ou então já liberar os contratos e não prender todo o processo, como que a dinâmica hoje, pelo fato de uma única distribuidora, e no caso aqui em apreço foi a Energisa Sergipe, que deu causa a esse atraso. Conforme informado pela própria CCE, constata-se ainda que após a validação da minuta dos CCRs, que aconteceu na segunda etapa pela requerente, em 21 de agosto de 2013, decorreram ainda outros 29 dias até que a CCE submetesse os CCRs à assinatura dos agentes compradores e vendedores, fato que se deu em 19 de setembro, que foi a terceira e última etapa. Conclui-se, portanto, que, de forma aparentemente incontroversa, eu estou usando o termo aparentemente porque estou apreciando a cautelar. No mérito, virei ser assertivo. Conclui-se, portanto, que de forma aparentemente controversa, ou seja, presente aqui a fumaça do bom direito, a requerente não foi responsável pelo prazo de pelo menos 307 dias, que seria 278 mais 29, da assinatura de CCAR. Entende-se, pois, presente a verossimilhança das alegações da requerente. Assevera-se que as exigências comerciais e financeiras relativas à obrigação de recomposição de lastro, a liquidação deste mês, nós postergamos ela, vai se dar agora 28 e 29. Então as exigências comerciais e financeiras relativas à obrigação de recomposição de lastro, na atual conjuntura hidrológica desfavorável, com dificuldades para a contratação de energia e com o preço de calidação de diferença em valor máximo, caracterizam o fundado receio de dano irreparável ou de difícil reparação. É a lógica. Tudo indica que, de fato, tem esse prazo incontroverso. E se, de fato, esse prazo for considerado, quando do julgamento do mérito, incontroverso, ou seja, o dano que foi causado na empresa na liquidação que se dará agora, 28 e 29, diante dos preços, é um dano grande. Então, há o receio do dano irreparável. A posterior análise e o eventual reconhecimento, ainda que parcial, da excludente responsabilidade pleiteada, poderão ocorrer após a concretização de prejuízo ou dificuldades financeiras irrecuperáveis para requerente, prejudicando a própria decisão a ser tomada. Dessa maneira, presentes os requisitos da fumaça do bom direito e do perigo da demora, deve-se deferir a medida cautelar pleiteada pela requerente. Considera-se relevante observar, senhores diretores, que a representante da CCE na sustentação oral apresentada na sessão plenária alegou que a unidade 1 da usina já está em operação em teste desde fevereiro de 2014, liquidando a PLD, o que pode ser observado, se for as frases. De fato, é uma situação de alta de PLD nesses meses e o agente até tem se beneficiado disso em relação à operação em teste. Acresce-se que a carta da CCE de número 898 coloca o período em que se deu essa operação. E na petição protocolada pelo agente, que também não vou ler, mas foi dito aqui da sustentação agora, isso foi o principal esclarecimento trazido para a empresa, questionando em que não houve essa operação. Foi apenas num período limitado, utilizando combustível que era destinado a outra usina. Diante da discrepância das informações, de um lado a CCE, do outro a empresa, e da seriedade das alegações apresentadas na sustentação oral, os fatos devem estar apurados quando da análise do mérito desse processo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.43.88.2011 de 74, voto por conhecer do pedido de concessão de medida cautelar apresentado pelo UTE Paraíba 2, geração de energia,
e sem prejuízo do superveniente exame do mérito, dá-lhe parcial provimento para determinar se a CCE que suspenda a exigência de recomposição de lastro e de garantia e a aplicação de penalidades ao TEA Paraíba 2 em decorrência do atraso na entrada em operação da UTEA Maranhão 3, até que se delibere o processo em caráter definitivo. É o voto. Em discussão? Viu, André? Eu depreendo aqui que, na verdade, aquela apresentação feita, alegações feitas pela CCE, não se conseguiu se ainda aprofundar sobre a veracidade das informações. E, na verdade, daí precisaria consultar o INS para ver essa questão da geração, qual foi o período, é isso, né? Trouxe, eu não trago aqui a análise de mérito final por dois motivos. Primeiro, eu estou, na qualidade de relator do processo, estou convencido e não tenho dúvida daquele atraso procurando aqui no voto, são 278 dias, né? Isso, 278 mais 29, né? 78 dias. É isso. Só que isso, como o Romeu até no julgamento anterior falou que o técnico da SRE não está anexado nos autos, como eu também não estou anexado nos autos, eu quero formalizar um ofício de minha relatoria para o ONS e quero obter uma resposta do ONS formalizando o período dessa usina, para ficar registrado e devidamente formalizado nos autos. Isso é importante. E aí sim a gente teria esclarecido aquelas duas sustentações orais aqui, que eu pondero foram argumentos importantes na condução da sessão passada, na análise, teria os dois eventos devidamente esclarecidos, e assim a gente teria todo o conforto de aí tirar a palavra aparentemente e ser assertivo na fixação desses dias. Não, eu aqui continuo com a mesma dúvida da reunião anterior, porque eu não... Pelo que eu entendi, eu não estou assim com esse convencimento da fumaça do bom direito. E nesse caso, como em todos os demais, mas nesse em particular, eu entendo que a gente tem as condições, se alguma informação for necessária ser complementada, de analisar diretamente o mérito. Porque eu acho que essas informações que já tem no processo, que já se discutiu aqui das próprias sustentações orais, essa dúvida com relação a ela ter ou não gerado, ela é, na verdade, relevante, importante, até, vamos dizer assim, grave, como disse o doutor André, mas não acho que seja relevante para o mérito da questão que nós vamos deliberar. No meu modo de ver, não é relevante. A questão aqui é se cabe ou não excludente de responsabilidade, se de fato o atraso na assinatura do CCE exclui a responsabilidade do agente e se de fato ele foi o motivador do atraso, mesmo que tenha excludente, eventualmente lá tenha atrasado a assinatura, mas se outras coisas igualmente concorreram para o atraso, eu não identifico necessariamente que a gente precisaria excluir a responsabilidade do agente. Então, eu continuo pensando que nós deveríamos enfrentar o mérito e acho que temos os elementos, até porque, de novo, esse pedido dele não tem tanto tempo assim, então não vejo aqui a urgência, digamos assim, de alguma forma justificar essa cautelar, dado, pelo menos de minha parte, a dúvida que ainda tenho dessa fumaça do bom direito. Então eu continuo pensando do mesmo jeito que pensava na reunião anterior. Romeu, vou fazer duas ponderações aqui diante da sua fala. O primeiro, por que que está em análise a cautelar? Porque a liquidação vai ocorrer agora, né, dia 28 e 29, então não teremos tempo hábil. Essa é a última reunião antes da liquidação e diante das magnitudes envolvidas, é importante que se defira a cautelar. E segundo, quanto a questão do atraso e do impacto do atraso na construção do empreendimento, eu tenho observado aqui, até por sua iniciativa, mais contundente desde fevereiro desse ano, a disposição e a vontade de reavaliar o deferimento de cautelar para esses empreendimentos, sobretudo de eólica. É louvável, tem o meu apoio, também penso assim, mas a ANEEL, como um órgão regulador,
a agência, em sua atuação, ela exige, uma das premissas do regulador é previsibilidade. Nós temos que dar previsibilidade para o mercado e temos que tratar os agentes com isonomia. Isonomia não significa fazer a mesma coisa sempre. Nós temos que ter essa isonomia. Se entendermos que precisamos evoluir e aprimorar nossas rotinas, vamos fazer e vamos estabelecer o marco, e daqui para frente atuaremos de forma isonômica com todos. O que eu ponderaria é que até o presente momento, o atraso em cronograma de outorga, o atraso em data de assinatura de CCAR e o atraso em alteração de características técnicas de empreendimento, até a presente data, elas têm sido deferidas pelo colegiado. Até deferir, tem um voto que está até sobre vistas do Romeu, de um parque eólico, onde eu cito ali nada mais, nada menos de que pelo menos 16 precedentes nesse sentido. Não estou defendendo que devemos seguir assim ad eterno. Podemos mudar. Mas o que eu pondero aqui é não se dar um cavalo de pau aí num transatlântico. Ou seja, nós temos, o colegiado tem atuado dessa forma. Isso aqui estava pacificado. Eu cito naquele voto do que está sobre vista do Romeu, eu vou até me reportar e trazer aqui para esse voto as jurisprudências nessa linha. Agora nós podemos mudar, podemos evoluir, estamos até constituído um grupo e sinalizar para o mercado, olha, não sei, vamos lá, a partir de 2015 não vamos mais acatar, vamos chegar a uma conclusão como resultado desse trabalho. Mas nesse caso específico, eu tenho algumas constatações. Primeiro, os 278 dias é fato. Não estou dizendo que foi culpa da CCE, é a dinâmica do processo. A CCE pega elabora os contratos, passa para todas as distribuidoras assinam e passa para o agente. E nesse ínterim demorou-se, além do que estava estipulado, 278 dias. E aqui, pontualmente falando, devido à atuação de uma distribuidora. E aí, nesse trabalho, a gente pode aprofundar e adentrar nessa rotina para ver como mitigar isso. Não era razoável que o fato de uma distribuidora não assinar, prender todos esses contratos com todas as outras distribuidoras e deixar de ser disponibilizado pelo agente. A gente pode, é o nosso desafio aqui, evoluir nessa rotina. Mas voltando ao caso concreto, então essa é a forma como a agência está atuando. A gente está aqui respeitando a previsibilidade e estamos com esse encaminhamento respeitando a isonomia entre os agentes. Podemos evoluir, mas é o que eu proponho, evoluímos para frente. Não, nesse caso, devido à liquidação ocorrer agora, dia 28 e 29, e devido ter uma série de atos isonômicos, nós não estamos inovando com essa decisão pela primeira vez no mérito, tem mais de 16 julgados exatamente alinhados com essa proposta, eu tenho convicção e mantenho o processo na pauta. Agora, acho que evoluir, aprimorar é razoável. Aprimorar é razoável, e a gente tem que fazer isso dando previsibilidade para o mercado e com isonomia de nossas atuações. Eu gostaria de colocar, e concordo com o Romeu no aspecto que as medidas cautelares, quanto mais a gente conseguir julgar o mérito e não a cautelar, é o ideal, porque isso faz com que nós julguemos duas vezes o mesmo processo, embora de uma forma parcial em uma e de forma definitiva em outra. Mas eu também entendo que a gente tem que respeitar a questão do se o diretor relator ele entende que não tem condições ainda de trazer o voto pronto para que a gente faça o julgamento de mérito, eu não tenho como tratar de outra forma senão enfrentar a decisão nesse momento. Quanto a isso também, eu não tenho divergência não. Se não tiver condição de julgar o mérito, julgar a cautelar. Mas o que eu estou dizendo é que eu não estou convencido que tem a fumaça do bom direito. É diferente. Claro que eu gostaria. E o doutor André colocou correto, eu também tenho essa preocupação. Mas eu acho, assim, pelo menos eu, particularmente, tenho já de algum tempo dado a clara sinalização que, no meu modo de ver, essa questão do excludente de responsabilidade, ele precisa ser, a diretoria, eu em particular, estou me reposicionando. O doutor André mencionou um caso que ele relatou, pedir vista, está demorando um pouco mais porque teve lá até uma demora na disponibilização do processo, mas possivelmente na próxima reunião eu trarei. E eu já, desde aquela época, que eu me posicionei aqui recentemente, eu acho que foi o doutor Jurosa relatou também, tinha uma situação particular que eu
também em alguma medida acompanhei, mas eu já de algum tempo tenho dado claramente o sinal. A questão dos precedentes é um assunto que, na minha compreensão, evoluiu numa direção, na minha maneira de ver, equivocada, quase que de banalizar a questão da excludente responsabilidade. É a minha visão, com todo respeito aos agentes e os próprios diretores que têm uma visão diferente, mas é a minha percepção e, portanto, eu acho que já está na hora, passada a hora de eu, como diretor, vou me reposicionar, sim, com relação ao assunto. Já tenho dado claramente esses sinais, claro que pode ser que a minha posição não prevaleça e não, evidentemente, faz parte do processo. Mas nesse caso aqui, coerente com outros processos que eu já me posicionei aqui, eu pretendo aprofundar um pouco mais com relação a essa fumaça do bom direito. Não estou convencido de que tem aqui a fumaça do bom direito. Mas ok, essa é a minha posição. Ok? Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Eu peço vista do processo. Próximo item.